estruturar o braço. Não tem como, vai sair uma grande parte lá. Voltei, não coloca mais na água, entrou água nesse. Vocês já fizeram isso aqui? Vocês? Entrou água nesse. Vai ficar meio incomodadinho, tá? Mas tá aqui comigo, ó. Ele precisa dessa ajuda. Caio, tirou 100%? Não. Você ajudou? Ah, vou meter um cotonete. Não. Tá, a gente teria aulas com vários pediatras. Não coloca nada no bebê. A própria temperatura externa dele vai fazer com que isso seja retido do corpo. Atenção conjunta, ele está pedindo coisas. Prestem atenção nos bebês.